premiação para a categoria 152, Campeonato Brasileiro Universitário, Comitê Sênior 18 anos e acima, branca, verde, 68 quilos, feminino. Primeiro lugar, Mayra Dávila, do Distrito Federal. Premiação para a categoria 151, Campeonato Brasileiro Universitário, Comitê Sênior 18 anos e acima, branca, verde, menos de 61 quilos, feminino. Primeiro lugar, Carolina Santos, de Minas Gerais.